Getting ready to watch the sunset on the beach. We're actually at cabanas on the beach. It's a restaurant. And here's beautiful Katja. Say hi. Oi. Oi. Cranberry juice. Cranberry suco de cranberry é bom. Da bexiga. É muito bom. É doce, é uma frutinha. It's windy and chilly, and we're not going to get much of a sunset. The sky color is pretty good. It's cold. Tem a hot tub que chama água quente e a piscina. E ali na frente a praia. Muito bonito aqui. Um aqui e aqui é o prédio. Embaixo tem um restaurante e a gente jantou.